Pessoal, barulho na suspensão do carro batendo muito folgado. Olha pra você ver o que virou esse terminal de direção. Tá vendo? Folgadinho, tá vendo ali, ó? Ali dentro ali é como se fosse uma esfera, folgadinho. Esse aqui é o velho, certo? Agora esse aqui é o novo que eu tô montando, certo? O novo já vem na barra. Esse aqui é o tipo de barra Bass Pitman, utilizado aí na Blazer, certo? Quando você tá com barulho nela, vai lá, olha esses terminais. Provavelmente pode ser causa deles, folgado desse jeito, entendeu? Isso aqui se estoura, você perde o controle da roda, entendeu? A roda perde toda a dirigibilidade. Eu tava bem folgado e batendo muito. Você imagina isso aqui, o peso do carro, entendeu? A sua vida tá nesse terminal de direção aqui, certo? Nesse caso aqui nós estamos trocando a barra inteira. O cara comprou a barra inteira, então tá fazendo um alinhamento de direção nela aqui, ó. Que é aqui que é feito o alinhamento de direção. Beleza? Vamos trocar a barra, terminalzinho novo, coifa nova. Deixa seu like aí. Grande abraço, valeu!